Atenção, emissoras. Forma-se neste momento. A super rede de rádios para a retransmissão do programa A Conversa é com a Célio Trindade. Oh, alegria maravilhosa saber que você já está aí pronto, prontinha, com seu rádio ligado no programa Conversa com a Célio Trindade, que começa agora checando, apurando, entregando só o filezinho da informação com a verdade, que é aquilo que nos interessa. Obrigado, meu amigo caminhoneiro, já cortando as estradas do meu grande Maranhão, você que nunca dorme, que sempre está levando as riquezas do meu país. Claro, depois do descanso, tem que descansar. Obrigado pela carona que me dá aqui na boleia do seu caminhão. Você, eu, somos muito mais felizes. A você que está chegando no trabalho, a você que já está indo para casa, que bom, cuide-se no trânsito. Eu e você somos os responsáveis. No seu trabalho tem gente importante te esperando, é o seu ganha-pão. Mas em casa tem gente muito mais importante ainda, esperando que você chegue inteiro. Vá com cuidado. Obrigado a você comigo no Radiosnet, em qualquer parte do Brasil. Obrigado pela gentileza. Em qualquer lugar do planeta, é pela internet também, obrigado. A você, meu amigo lavrador, lavradora, não posso deixar de lembrar de você, porque você é quem alimenta esse país. Se vai pra roça, coloca o rádio debaixo do sovaco e leva o Acélio. A partir de agora, onde houver o rádio ligado, não haverá mais solidão, porque eu faço companhia pra você e você vai fazer companhia pra mim. Programa A Conversa é com Acélio Trindade. Para começar essa quarta-feira, 13 de novembro de 2024, com Romero Rodrigues, fundador do Buscapé. Ter sucesso não é apenas ter dinheiro, seu Acélio, mas sim saber que uma ideia que parece impossível pode vir a ser uma empresa que irá quebrar paradigmas. Romero Rodrigues é um empresário brasileiro que ficou conhecido por ter fundado a plataforma Buscapé, que compara preços de varejistas na internet. Ter sucesso não é apenas ter dinheiro, mas sim saber que uma ideia que parece impossível pode vir a ser uma empresa que irá quebrar paradigmas. Atenção, rede de emissoras, está entrando no ar programa A Conversa com Acélio Trindade. Jornalismo responsável, moderno e com foco apenas no que é essencial da informação. Programa A Conversa com Acélio. Agora, no seu rádio. Vamos começar o programa de hoje com a PEC, que visa diminuir a jornada de trabalho no Brasil. A deputada federal Érica Hilton, que é do PSOL de São Paulo, incendiou o país quando começou a juntar as primeiras assinaturas. Ela depende de 171 e cresceu, saiu de 70 para 134 no primeiro dia de discussão. Hoje isso aí já deve ser batido, com certeza, para que a PEC comece a tramitar. Depois que começar a tramitar, 171 assinaturas dos 513 deputados federais é só para ela ser apresentada à mesa diretora, para começar a ir para as comissões e tal. Depois disso, ela disse que pretende sair de gabinete em gabinete buscando o necessário para a aprovação. Veja, isso mexe com o Brasil inteiro. Hoje nós trabalhamos, você que é carteira assinada CLT, 44 horas semanais. O que, que é isso? Segunda a sábado até o meio-dia, não é assim? Até uma hora. Ali são 44 horas semanais. 6 por 1, 6 dias trabalhado, 1 dia de descanso. Pode ser no domingo, geralmente é no domingo, né? Mas tem gente, a depender da empresa, que folga noutros dias da semana. A maioria de nós folga no domingo. É a famosa 6 por 1. O que a PEC precisa de apoio para mudar é justamente isso. Em vez de trabalharmos 6 horas, aliás, 6 dias por semana, se ela for aprovada, nós trabalharemos 4 dias por semana. Já pensou? Você vai para o trabalho segunda, terça, quarta e quinta-feira, e aí vai folgar sexta, sábado e domingo. Parece muito bom, e é muito bom para nós, até porque a defesa aí da Érica Hilton
é a saúde do trabalhador. É o estar mais um pouco consigo mesmo e para com a sua família. Mas a proposta precisa passar por debates mais profundos, porque imagine uma empresa que necessita do seu trabalho ao longo da semana e de repente ela fica sem o seu trabalho por 3 dias. Que tipo de impacto isso daria nesta empresa onde você trabalha? E aí a gente pensa, ah, mas é bom para mim. Beleza, mas isso é a sua empresa. E aí eu tô até com um pensamento aqui capitalista, né? Que me perdoem aí os contrários. Mas é isso mesmo. E se você, de repente, sufocar essa empresa e ficar sem ter a tua vaga de emprego em razão disso, que ela caiu o faturamento, caiu o rendimento de produção, obviamente isso vai atingir o financeiro dela. Atingindo o financeiro, que tipo de decisão tomará o empresário? Vocês estão entendendo? A nossa natureza, o natural do brasileiro, é ficar trabalhando as 44 horas. Existem outros países que já mudaram isso? Existem centenas. Mas não é um processo fácil, como parece que está sendo vendido pela Erika Hilton. Que passe, mas que ninguém saia prejudicado. Nem eu que sou o trabalhador, muito menos ainda aquele que nos emprega. Já pensou? Se nós tivermos uma crise tamanha em razão deste novo pensar, dessa nova forma, desse novo número de horas trabalhadas, tudo isso precisa ser aprofundado em nível de Congresso Nacional para que o Brasil não sofra repentinamente um impacto com essa mudança. Eu vou trazer agora a fala da Erika Hilton, que é a deputada do PSOL de São Paulo, que faz a defesa dela. E você vai entender qual é o intuito da deputada e a quantos passos ela tem andado para tentar chegar a essa discussão de maneira mais aprofundada na Câmara primeiro, depois para o Senado. Vamos rodar. O modelo de trabalho que nós temos hoje no Brasil, ele é um modelo extremamente exploratório. O trabalhador não tem a oportunidade de estudar, de se aperfeiçoar, de se qualificar profissionalmente para mudar de carreira, por exemplo. É uma escala que ela só tende ao interesse do empresário e do empregador, sucateando, vulnerabilizando e precarizando a vida do trabalhador no nosso país. Qualquer trabalhador de shopping, de farmácia, de supermercado, compreende a magnitude do impacto na sua saúde emocional, na sua qualidade de vida e na sua vida como um todo, na relação com a sua família, dentro dessa escala. Nós propomos uma redução da jornada, mas vocês sabem muito bem que uma PEC, ela demanda um número de assinaturas específicos e a partir de atingida essas assinaturas, nós teremos um relator. Nós temos uma visão sobre qual modelo seria implementado dentro do texto da PEC, mas nós não estamos trabalhando com isso redondo, fechado, como se não pudesse haver espaço. A PEC foi protocolada para que nós levantássemos o debate na sociedade. Nós esperamos atingir ainda essa semana as 171 as assinaturas necessárias para que se possa ser indicado um relator e a partir daí conversar com as bancadas, conversar com os deputados, conversar com a classe trabalhadora, conversar com o empresariado, para que a gente encontre um melhor formato para atender tanto a demanda de quem trabalha quanto também a demanda de quem emprega. Nós olhamos, obviamente, para os dois lados dessa moeda. Palavras da senhora Erika Hilton, PSOL São Paulo, e aí já me agrada o finalzinho, ela dizendo que vai ouvir os dois lados para achar o melhor desses dois mundos, para que a nossa economia não seja prejudicada e os empresários tenham prejuízos e assim o tendo, descontem no trabalhador, né? Porque é assim que acontece, infelizmente. E esta é a arma também dos empresários, né? Olha, vão mexer na gente? Vão. Pô, vai dar desemprego, vai mexer na economia. Eles sempre usam deste argumento. Estão errados? Não, é a arma deles. E nós que vamos lidar com isso precisamos também ter a ciência de que mexe sim. Então, o melhor dos dois mundos a ser encontrado é o grande desafio da dona Erika Hilton, PSOL São Paulo, em termos dessa diminuição de 6 dias trabalhados para apenas 4 dias trabalhados por semana. Quarta-feira hoje, oftalmologia. Hoje, doutor Carlos Coelho com a gente na Sublime, nosso mini hospital da região dos Cocais. Corre para lá, Rua Cônego Mendonça, 314, 98803-1379. É o nosso telefone para você marcar, se quiser. Hoje, com o nosso oftalmologista, vai estar o dia inteiro conosco
na Sublime Mini Hospital, excelência em saúde. Temos também cardiologia hoje. Falei que ontem Dr. Ibélio Brito estaria conosco, esteve. Hoje também são dois dias de coração para você cuidar do seu coração, cuidar de qualquer problema que já esteja aparecendo. Você está com o pé inchado, está inchando com constância, você está tendo cansaço, em qualquer esforço você já fica cansado. Tudo isso pode indicar problemas no coração e muito mais. Eu tenho sempre destacado aqui as coisas que chamam a atenção para o coração. Ele acelera, ele desacelera, o batimento cardíaco está demais, de repente ele fica mais lento, também pode ser um sinal de que você tem que conversar hoje com o doutor Ibélio Brito. Fonoaudiólogas também disponíveis, doutoras Raniele e Alayana, e a nossa querida nutricionista, doutora Mayra Coelho, tudo isso na Sublime. Amanhã é quinta, você sabe, tem ortopedia com o doutor Luiz Filho. Aí a gente também vai ter ultrassonografia com o doutor Gilbrini Alves, nutricionista, a doutora Mayra vai estar conosco também, e amanhã também as duas fonoaudiólogas Sublime. Sublime, excelência em saúde. Estamos trabalhando em nome de Caweb Fibra Ótica, pioneira no mercado de internet em Codó desde 1999. Nós temos cobertura em Codó e Timbiras, e você que ligar agora 0800-099-0202, 0800-099-0202, você recebe a nossa equipe na sua casa, a gente monta tudo direitinho, até 600 megas, e a primeira mensalidade Caweb só R$39,90. Para você que ligar agora, fazer contato com a gente agora de Codó e Timbiras, 0800-099-0202, primeira mensalidade só R$39,90 com a melhor internet de Codó e Timbiras. Nosso escritório, se você quiser fazer aquele atendimento presencial, fica localizado em Codó, na Avenida Augusto Teixeira, 2638, bairro São Sebastião. O Maranhão e o Brasil são destaques. No programa, a conversa é com a Célio Trindade. Vamos trazer agora a fala do Coronel Célio Roberto, que é o comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Maranhão. Ele recebeu o prefeito de Peritoró, na região dos Cocais. O prefeito o visitou em São Luís, obviamente, na base militar do Corpo de Bombeiros. São duas notícias boas. Coronel Célio Roberto fala que o prefeito, Dr. Júnior, foi pedir uma nova escola, mais uma escola militar para Peritoró. Então serão duas. E uma base, como é que ele chama? Suporte avançado do Corpo de Bombeiros para Peritoró. São dois grandes avanços, né? Primeiro na educação, segundo na segurança pública. Porque uma base do Corpo de Bombeiros dentro de Peritoró ajuda demais. Inclusive outras regiões mais próximas, né? Ali, que é só um pulo para Alto Alegre do Maranhão, já fica um pouco mais próximo de Dom Pedro. Enfim, é uma região estratégica para todos nós aqui no estado. Vamos ouvir o Coronel Célio Roberto, que recebeu o prefeito de Peritoró fazendo esses dois pedidos. Eu estou aqui recebendo o prefeito Júnior de Peritoró, quero lhe agradecer pela visita. E ele veio para pleitear melhorias para o município. Nós teremos o prazer de estabelecer uma parceria com ele. Nós vamos ampliar mais uma escola militar para o município. Isso tem sido uma determinação do governador Carlos Brandão. E também nós temos um pleito antigo, que é do posto avançado do Corpo de Bombeiros. Ali naquela bifurcação das BRs, nós temos vários registros de acidentes automobilísticos. E o Corpo de Bombeiros, numa posição estratégica, vai ter diminuição do tempo-resposta, salvando vidas, fazendo prevenção. Muito obrigado, prefeito. A gente agradece, coronel. O coronel Roberto sempre atende a gente aqui com muita satisfação, levando as demandas. Lá em Coroatá a gente tem um suporte muito bom, agradecer aí a todos os bombeiros de Coroatá, militares, que dá todo o suporte para o Peritoró. E agora essa conquista, né? Conquista aí com o nosso governador, Carlos Brandão, levar um posto avançado do
dos bombeiros para Peritoró, que vai ali junto com o SAMU poder dar uma resposta mais rápida aos traumas, aos acidentes. E é claro, a nossa demanda é muito importante, que se planta o futuro é no presente através da educação. Então agora estamos levando mais um colégio militar e dos bombeiros. Então a gente fica muito feliz, sai muito grato aqui por mais essa parceria da Prefeitura Municipal de Peritoró, Governo do Estado do Maranhão e o nosso coronel aqui, comandante com o Corpo de Bombeiros também. Tá aí as palavras do prefeito de Peritoró. Nem o coronel Célio Roberto, nem o prefeito de Peritoró deram aí nesse vídeo expectativa de quando isso vai se tornar realidade, né? Mas já temos um início, houve uma conversa, pelo que você viu no vídeo é positiva. Transformá-la em algo concreto é uma outra história que precisa ser perseguida aí com constância pelo prefeito Dr. Júnior. Vamos esperar que dê certo, né? Hoje, quarta-feira, no Hospital de Olhos Dr. Luiz Castelo Branco, é dia de endoscopia, colonoscopia, cirurgia geral com o Dr. Vitor Monteiro. O dia todo hoje com esse serviço de maneira diferenciada. Ele está trazendo experiências, inclusive de São Paulo, para deixar você aqui de Codó e região à vontade no momento de fazer uma colonoscopia ou endoscopia. Endoscopia é aquele negócio da borracha dentro da gente. Mete aqui pela garganta e tal para ver como é que está aí por dentro, a gastrite danada, eu já fiz isso aí duas vezes. Graças a Deus, onde eu fiz, eu fiz em um negócio especializado ali e tal, não me deixaram ver. Porque quando você vê aquilo ali acontecendo, você engasga, engulha, fica engulha mesmo, o nome é engulha, engulha, você fica querendo cuspir, rapaz, o olho esbugaia, é um negócio horrível. Com o Dr. Vitor Monteiro, isso não acontece. Você nem vai ver o momento em que esse exame será feito. Quando você acordar, já acabou? Já, tá aqui. Aí a papelada já é mostrada para você e você vê o que tem. Se tem úlcera dentro, o que, que a gastrite fez com você, se é aquele negócio refluxo. Tudo isso é analisado com esse equipamento moderníssimo que o Dr. Vitor Monteiro está trazendo para Codó. E hoje, quarta-feira, lá no prédio do Hospital de Olhos Luiz Castelo Branco, ele está te esperando. Fica ali na Avenida Doutor José Anselmo, 1355B, bairro São Benedito, cruzamento com a Maria Alice Machado. Que avenida é essa? É essa mesminha que dá ali na Câmara dos Vereadores. É essa avenida ali, Rádio Mirante, o Parque de Exposição Walter Zaidan, é ali que está hoje o Dr. Vitor Monteiro, no prédio do Hospital de Olhos Luiz Castelo Branco. Varejão São Luís, o baratão da cidade, tudo em confecção de primeira qualidade com peças ou preços promocionais. Nós temos camisas de vários modelos, de Tongo, Acazes, Porrelli, Tribos, jeans nós temos de todo tipo, todo mesmo. Você tem um short bacana, você quer uma calça jeans, a gente tem. Você quer uma bermuda bacana, a gente tem. Você quer uma calça wide leg, moon, skinny, flare, a gente tem todos os estilos para você. Tá certo? Dá uma passadinha aqui. Você quer uma mala para viajar? Todos os tamanhos. Você quer um óculos bacana para proteger o seu olho dos raios ultravioletas? É com a gente aqui do Varejão São Luís. Você quer chegar bacana nesse fim de semana no seu balneário? Ali você vai para um lugar bem bacana, naquele rio, tomar uma cerveja, conversar com os amigos, com a família. Você quer chegar bacana, né? A gente tem a Moda Praia especial para balneário também. Pode vir, a gente tem de tudo, biquíni, maiôs, saídas, uma sunga bacana para seu marido, para seu namorado, toda a linha fitness renovada. Vai fazer uma caminhada? Tem gente que se prepara, que aí bonito, chega bonito na caminhada. Roupa linda, só tá chegando agora sim na caminhada quem passa antes aqui no Varejão São Luís. Como é que eu pago a série? Descontão de todo jeito e no prazo é 5 vezes sem acréscimo em qualquer cartão. Fica onde? Rua Afonso Pena, pertinho ali das lojas americanas. Venha, Varejão São Luís, o baratão da cidade. Programa A Conversa é com Acélio Trindade. Olha, você vai ouvir agora a fala do senhor Bernardo de Souza Mourão. É um senhor que está no leito 46 do Hospital Regional de Timbiras. A sobrinha dele, a Irani, Irani da Silva, me mandou o áudio e duas fotografias. Uma delas é da perna direita desse senhor, seu Bernardo. Toda comida, assim, a carne foi comida e está chegando no osso. Esta é a realidade. Uma das fotos, ele está
com ela enfaixada, a outra fizeram a fotografia de como a perna direita está, do joelho para baixo, com a carne desaparecendo, como se tivesse algo comendo a carne. Mas eu perguntei a ela, ela disse, olha, não falaram que doença é essa, sério. Olha aqui, ó. Depois eu vou botar o áudio dele pedindo ajuda. Pra ele, o nome da doença que ele tem. De jeito nenhum. E se falaram, mas o filho dele não me falou, que ele é meu tio, não tem? Aí os filhos dele que estão com ele, eu vou lá só fazer visita. E os médicos não falou. Pra eles não, porque eles não me falaram que doença é. E já vai fazer um mês que ele tá internado lá. E desse jeito aí, cada dia desse jeito aí é piorando. A gente vê que até pela voz dele, ele tá fraco. Agora a gente vai ouvir a voz do seu Bernardo, inclusive ele chora ao final pedindo ajuda. Por quê? Ele tá querendo sair do hospital porque não tá vendo, claro, tá sendo cuidado, nós não estamos aqui fazendo reclamação, tá sendo cuidado, mas ele queria algo mais, percebe-se pela voz, e no particular, gente, custa 12 mil reais cuidar do caso dele, 12 mil reais, você tem noção, por isso ele faz esse apelo aqui que você vai ouvir agora. Do grupo. Você quer Bernardo? Eu sou Bernardo, que tô internado aqui no Hospital Estadual do Timbiras. Quero falar com vocês do grupo. Quem puder me ajudar de 200 reais. Até 2 mil, Deus recupera. Os que puderem. Porque eu vou trabalhar particular com minha perna. Com médico particular. E é 12 mil meu dinheiro. Não tá dando. Vocês me ajudam, que Deus ajuda vocês. E se eu um dia também se encontrar e eu puder, eu recupero cada um. Eu quero que vocês me ajudem nesse momento sofrido. Aí ele chorando ao final, porque é realmente, se você vir a foto, ela é chocante de como a carne está desaparecendo da perna dele, perna direita. Aí eu falei pra Irani, é melhor que se tenha pelo menos um Pix aí pra gente divulgar e as pessoas ajudarem. Ela mandou, ó, 98, é um telefone celular, né? O DDD é 98, aí o número, 99991-6687. Repetindo, 98-99991-6687. O número sem o DDD é 99191-6687, para você de qualquer lugar aqui do Maranhão ajudar esse senhor que está tendo a perna comida por alguma coisa aí que não explicaram direitinho para a família, tá bom? Vamos para o nosso primeiro intervalo comercial. A gente volta já daqui a pouco, direto de Caxias com Jardel Almeida. Notícias direto da Princesa do Sertão. Atenção, emissoras. Hora do intervalo. A conversa é com a Célio Trindade. Volta já. Segunda-feira eu juro que pago. É porque eu perdi a fatura. Aí depois eu fiquei sem dinheiro. Como é que envia? Se tem internet? Não passe mais por isso. Mais uma vez a Flash Net sai na frente e agora lança o aplicativo da Flash, que com ele você vai ter acesso à segunda via de fatura, à liberação por confiança, que nada mais é do que a promessa de pagamento. Você vai poder também fazer a abertura de chamado, além de poder também visualizar o seu plano de internet. E aí, falta o que para você entrar para melhor? Só vem!
Há 13 anos, a Clínica Máximos iniciava sua jornada. Promovendo saúde e bem-estar a toda a população codoense. Hoje, somos referência em fisioterapia e pilates na cidade. Sobre a liderança do empresário fisioterapeuta Rony Queiroz, estamos orgulhosos em anunciar nossa ampliação. Mais espaço significa mais serviços e tratamentos inovadores para você. Com profissionais qualificados e equipamentos de última geração, garantimos a qualidade em cada atendimento. Seu bem-estar é nossa prioridade. Agradecemos a você, nosso paciente e amigo, por nos apoiar ao longo desses 13 anos. Juntos, continuaremos promovendo uma vida saudável e feliz. Seja parte dessa nova fase da Clínica Máximos. Venha conosco nessa jornada de sucesso em busca de mais qualidade de vida. Todo mundo quer uma chance de faturar uma graninha extra. Comprar sua casa própria, trocar de carro ou fazer aquela viagem inesquecível. Só na Brasil Esportes você concorre a prêmios de até 300 mil reais. É isso mesmo, 300 mil reais pra você mudar de vida. Brasileirão, campeonatos europeus, UFC e muito mais te espera. Acredite no seu palpite e aposte com responsabilidade. Brasil Esportes, esporte é tudo. Olá, eu sou Leandro de Sá e quero apresentar para você o Hospital São Pedro, o mais completo e moderno de Codó. Aqui temos a mais completa equipe médica com mais de 30 especialidades e a tomografia mais moderna da região dos Cocais. Eu sou médico neurocirurgião. Eu atuo tanto no atendimento de adultos, crianças. Na parte do atendimento adulto, a gente faz atendimento de diversas patologias, desde dor de cabeça, que é a cefaleia, doença de Parkinson ou algum outro tremor. São várias patologias ali que a gente pode estar realizando o atendimento na faixa etária adulta. Na faixa etária pediátrica, a gente já faz atendimento dos diversos transtornos do neurodesenvolvimento, que aí inclui transtorno do espectro autista, TDAH, que é hiperatividade, atraso na fala e diversos outros transtornos ali que podem ocasionar algum tipo de atraso ali no desenvolvimento da criança. A equipe multidisciplinar ela vai ser essencial para que a gente consiga obter ali um resultado satisfatório, né? E aqui a gente tem toda a estrutura, tem tomógrafo, exames laboratoriais, eletroencefalograma, exames da parte cardíaca, então a gente tem toda uma estrutura ali para que a gente consiga entregar o máximo de qualidade ali no atendimento ao paciente que precisa de algum, que sofre de algum transtorno ali do desenvolvimento, né? O Hospital São Pedro tem um compromisso em cuidar bem de você aqui em Codó. Estamos na rua Marcos Rodrigues, 1818, no bairro São Pedro. Quando foi que você chegou à conclusão de que investimento não funciona? Quando foi que você deixou de investir nos seus sonhos e nos seus projetos com medo de falhar? Qual foi o ponto de partida para pensar que o sonho da casa própria ou da viagem tão desejada eram muito distantes? Ou que você preferiu apostar em outras formas de investimento consideradas seguras, mas com altas taxas de juros e muita burocracia? A gente não sabe, mas a gente garante que o consórcio Canopus é sim um investimento seguro e rentável, com parcelas que cabem perfeitamente no seu orçamento mensal. Comece já a investir no seu futuro com agilidade, flexibilidade e muita segurança. Afinal, ele não demora. Consórcio Canopus. Quando a gente planeja, a gente realiza. Você quer sentir como nunca se sentiu antes e ver o mundo de uma forma como nunca viu? Então venha para a Ótica HP. Aqui temos estilo, qualidade e excelência. As melhores marcas em um só lugar. Na Ótica HP tem um modelo para cada ocasião. Lindos óculos de sol, óculos de grau, armação e lentes de contato. Temos ainda uma seção exclusiva de óculos femininos e lindos relógios masculinos e femininos de marcas renomadas. Para nós,
Você é mais que especial. Temos consulta todas as segundas-feiras, a partir das 14 horas. Na compra do seu óculos, a consulta é grátis. Ligue 98203-1840 e agende sua consulta. Nós temos as melhores marcas, nós temos as melhores formas de pagamento. À vista, ótimos descontos. Aceitamos todos os cartões. Ou, se preferir, temos nosso crediário próprio. Ótica HP, a melhor para você. Praça Ferreira Baima, 529. Entendemos a sua necessidade. Estamos há mais de 20 anos conectando a população de Codó, Timbiras e quilômetro 17 à internet. Na Caweb, você faz o seu plano de 50 a 1000 megas e diz como quer pagar. Planos que vão atender desde a sua residência ao seu negócio. Temos o melhor suporte disponível a você, cliente amigo, de segunda a sábado, de 7 às 18 horas. Entre em contato conosco agora mesmo pelo número 0800 099 0202 ou pelo nosso WhatsApp 981697800. Caweb, quem usa aplaude. Caweb, o melhor provedor da região. Caweb, a sua melhor escolha. Olá, mulheres. Como ginecologista, eu sei da importância de cuidarmos da nossa saúde e prevenir possíveis doenças. Para incentivar ainda mais esse cuidado, no mês da mulher, estamos oferecendo um combo promocional imperdível. Aproveite essa oportunidade, agende a sua consulta e garanta o seu pacote completo. Vamos juntas para uma vida mais saudável e plena. Esse atendimento humanizado que o Centro Médico Rádio Imagem tem com a população e sempre oferecendo atendimento humano, é importante para o atendimento da população, Maria? Com certeza, eu sempre falo que hoje o Centro Médico Rádio Imagem existe devido a você, amigo e cliente, porque sem vocês nada estaria acontecendo. Sempre dedicamos aí o nosso melhor, né, para nossos amigos, nossos clientes, e também investindo pesado na parte de tecnologia, porque hoje o que a gente preza? Qualidade. Como eu sempre falo, às vezes você costuma pagar mais barato, mas não tem um diagnóstico preciso realmente que você precisa, né? Então, você que não conhece o Centro Médico Rádio Imagem, venha conhecer, que é tudo para a sua saúde em um só lugar. Para finalizar o nosso bate-papo, a sua mensagem para os pais. Já passou, mas está valendo porque tem festa aqui hoje. Justamente, quero aqui mais uma vez parabenizar todos os pais da nossa querida cidade. Parabenizar também meu pai, que acho que muitos sabem aí, né, que sofreu um acidente já 60 dias atrás, está em fase de recuperação em Teresina. Dizer que eu lhe amo, certo? E conte comigo, porque juntos somos mais fortes. Um grande abraço. Pré-vestibular Infinity Codó. A sua preparação com excelência para os principais vestibulares do Brasil. Aulas 100% presenciais. Turma exclusiva para medicina. Turmas manhã, tarde e noite. Temos descontos para alunos da rede estadual e para a sua nota do Enem. O Infinity também prepara você para concursos públicos. Nossa turma de conhecimentos gerais está com inscrições abertas. Não espere o edital sair. Se prepare com antecedência. Infinity Pré-vestibular Codó. Educação com excelência para grandes conquistas. Avenida Maranhão, número 600. Contato pelo 999-8444-7241 ou pelo Instagram, @infinityvestibular. Promoção de internet. Eu vou querer. Basta assinar aqui. Ei, eu quero sair. Só daqui um ano ou paga multa. Quem entrega o que promete, não te prende. Na Regional Telecom, não tem contrato fidelidade, nem pegadinhas. Confiamos na nossa internet e garantimos a melhor conexão. Instalação grátis, roteador Wi-Fi 6 e mensalidade com 30 dias. Regional Telecom, vai de regional. Ô, ilusão, ainda tem esse monte de multa pra pagar. Já estamos de volta. Já estamos de volta. Programa A Conversa é com a Célio Trindade.
Que bom, já estamos de volta para todo o estado do Maranhão, segundo bloco do A Conversa desta quarta-feira. Já já vamos ouvir Pedro Carvalho Chagas, ele é o atual secretário de Estado do Meio Ambiente e Recursos Naturais, um papo muito bacana. Antes, deixa eu falar para você, já comprou móveis e eletros nesta quarta-feira? O melhor lugar para você fazer isso é Loja Tropical. Aí a gente tem três opções no município de Codó. Você vai ali na Avenida Santos Dumont, a gente tem. Você vai na Avenida Cristóvão Colombo, na atriz dela. A gente tem uma vermelhona lá te esperando com o grande Vinícius e companhia. E a grande loja da cidade que fica ali na Francisco Bernardino, que é Codó Novo, Santa Terezinha, à sua disposição. A gente tem de tudo ali que você precisa para sua casa. Desde o ferro de engomar, guarda-roupa, bicicleta, você tem geladeira, você tem ventilador. Se você quer o ar-condicionado, a gente tem. Se você quer uma batedeira elétrica, uma cafeteira, um forno elétrico, um bebedouro para sua casa, para ficar economizando energia ali no abre e fecha da geladeira, aparelho de som, caixas amplificadas enormes para você que gosta de som, né? Precisa ir para o seu bar. Tudo tem na Tropical. É uma maravilha estar numa Tropical. É uma experiência de compra. Até porque o Nonato Sampaio cuida dos seus colaboradores e colaboradoras para melhor atender a sua clientela. Isso é muito importante dentro do comércio. Quando você entra numa vermelhona, numa loja tropical, em qualquer dessas cidades, você sai simplesmente maravilhado com o atendimento que a gente tem para você. É Tropical. E a mania dela, todo mundo já sabe, mania de preços baixos. Também estamos trabalhando neste segundo bloco em nome de produtos de limpeza da marca Econômico, que é a limpeza que você precisa. Também temos produtos faxina, agora com vassouras, rodos duplos. Nós temos escovas sanitárias para não arranhar, não causar nenhum problema nas suas louças sanitárias do seu banheiro. Cuidar, mas cuidar com zelo, com carinho, assim como é tudo que a FC Oliveira produz para 17 estados da minha federação. Econômico, vai hoje no supermercado, na sua mercearia, na quitanda aí da sua rua, leve produto de limpeza com a marca Econômico. Tem 250 itens para você experimentar, cuidar da sua família, protegê-la contra germes e bactérias e deixar com aquele cheirinho que você gosta. O Maranhão e o Brasil são destaques. No programa A Conversa é com a Célio Trindade. Vamos falar de meio ambiente agora. O secretário de Estado do Meio Ambiente, senhor Pedro Carvalho Chagas, ele viajou ontem para o Azerbaijão, a cidade de Baku, onde desde segunda-feira, dia 11, começou a 29ª, é a de número 29, Conferência das Partes, que a gente chama agora de COP29. A COP27 foi 2022 que aconteceu. A COP29 já está rolando desde segunda-feira no Azerbaijão. E o que que o Pedro vem nos contar aqui? O Pedro Carvalho Chagas vai nos contar da participação do Maranhão. De acordo com a entrevista que ele concedeu ontem ao jornalista Cabalau, Clóvis Cabalau, o Maranhão vai apresentar dois projetos, um que ocorre aqui em São Bento, que está comigo pela Baixada FM, que ele chama de Floresta Viva Maranhão. E aí Clóvis perguntou a ele, já que aconteceu ou está acontecendo com o sucesso que o senhor está dizendo em São Bento, pretende-se ampliar esse projeto Floresta Viva Maranhão para outros municípios, pelo menos ali da região, aqui da região de São Bento? Você vai ouvir a resposta dele, parece que envolve a Najatuba. Um outro projeto que será apresentado na COP29, que já está ocorrendo, repito, no Azerbaijão, cidade de Baku, será o Paz no Campo. E agora você vai ouvir a fala do secretário Pedro Carvalho Chagas sobre essa participação. Segundo o próprio, a intenção é buscar investimentos nessa área ambiental para o estado do Maranhão. Vamos ouvi-lo. É um momento onde é definindo as metas climáticas, mas também é um momento onde a gente pode angariar muitos recursos para o estado do Maranhão. Então a gente vai com esses dois objetivos. Falar de dois programas de sucesso da gente, que é o Floresta Viva Maranhão, maior programa estadual de investimento, de atração de investimento privado no Brasil. A gente fez o maior viveiro público do Brasil lá no município de São Bento, trabalha reflorestamento de áreas degradadas com a agricultura familiar, e vamos levar também o Paz no Campo junto com o presidente Anderson Deterro, o maior programa de regularização que o Maranhão já teve. O governador Brandão é muito forte, muito incisivo
tanto na gestão ambiental quanto na gestão fundiária do Estado do Maranhão. Isso, a meta é ampliar, o governador Brandão já anunciou que a gente vai fazer em Anajatuba, já estamos iniciando, vai se espalhar também para outros municípios, principalmente na região da Baixada, e lá na COP a gente vai apresentar esse programa e já temos bastante reuniões agendadas lá para atração de investimento. Então, grandes empresas privadas, multinacionais, que têm como meio ambiente, tem no meio ambiente sua estratégia de marketing, sua estratégia de política, trazer esse investimento para o Estado do Maranhão, unindo sempre a parceria público-privado, unindo sempre investimentos privados, fazendo com que a gente desafogue o tesouro público para que a gente consiga ainda mais investimentos para a nossa agricultura familiar, mas também para recuperar principalmente as áreas degradadas que tem no nosso estado. Palavras do secretário, para você especificamente, né? Teve um toque especial aí para quem mora aqui em São Bento, que me recebe pela Baixada FM, seu Luiz Martins, que recebe um grande abraço. Agora deixa eu falar, utilizando o mesmo entrevistado, para você que está comigo aqui pela 106,3, Ondas de Paz, Renascer HD, do pastor Samuel Gomes da Silva, porque ele também tratou, o secretário, de balneabilidade. O último publicado, que é um laudo, vale de outubro até 4 de novembro, e sempre foi um problema em São Luís, né? Tem áreas próprias, áreas impróprias. Por exemplo, no último laudo, essa parte aqui, para quem está em frente ao prédio verde com o heliporto, está imprópria. Essa parte para você aqui de São Luís, em frente à banca de jornal da Praça de Alimentação da Litorânea, esse local também está impróprio, segundo o laudo mais recente, que vale até 4/11/2024. Pois bem, aí foi perguntado, e essa balneabilidade das praias da capital, secretário? Perfeito. Foi feito recentemente um grande investimento na Companhia de Água e Esgoto do Maranhão, a gestão do nosso presidente Marco Aurélio. O governador Brandão conseguiu o maior recurso para investimento em saneamento, R$1 bilhão para ser investido em saneamento. Isso já traz um reflexo na balneabilidade das praias. A gente teve um crescimento de balneabilidade de 20% de 2022 para 2024. Então a gente está nesse processo que é histórico, mas a gente está num processo de melhoria. Então esses avanços que a gente está tendo hoje nunca se teve na gestão do Estado do Maranhão. Então a gente está trazendo e encerrando essa série histórica de diminuição da balneabilidade das praias e aumentando a balneabilidade. Então a gente passa para um novo momento. E para encerrar, um assunto que é de todo o Maranhão: lixão. Ninguém consegue dar fim a esses lixões nessas cidades. Codó enfrenta um grande problema, foi feito um início de investimento, adquiriram um local para tirar o depósito de lixo da cidade e colocar na área rural. O projeto não andou e assim todos os municípios apresentam dificuldades para se livrarem do lixão. Aterros sanitários, sempre há esse argumento de que é muito caro. Consórcio entre municípios não conseguem andar, os municípios que são vizinhos não conseguem se acertar, de quem será os gastos, como é que será dividido esses custos. É simplesmente incrível como nós não conseguimos resolver lixão no Maranhão. Perguntou-se ao senhor secretário Pedro Chagas sobre isso. A resposta dele foi um tanto quanto vazia, na opinião do Acélio. Ouçamos. Então, nas questões dos lixões, o Estado está fazendo o plano estadual de encerramento dos lixões. Quando estiver pronto, a gente vai ser apresentado pelo governador Brandão com estratégias claras e bem feitas de como encerrar. Modelos de sucesso já tivemos no Brasil, como Pernambuco e Santa Catarina. É nada mais do que fazer os modelos que deram certo, trazendo o Ministério Público ao lado, trazendo o Tribunal de Contas ao lado, para que a gente consiga finalizar, encerrar esse mal que a gente tem. Eu sempre digo que lixão é um reflexo de um atraso, então a gente precisa trazer e unir parceria público-privada para que a gente, atraindo empresas para construir esses aterros sanitários com pontos de transbordo, a gente consiga encerrar esse lixão, mas sempre beneficiando as famílias que ali vivem. Tem muitas famílias que vivem dos lixões, vivem dessa coleta desse material, então sempre atrair essas famílias e trazer essas famílias para perto dessa mudança, dos aterros sanitários, para que eles não percam sua fonte de renda. Palavras do secretário estadual do Meio Ambiente e Recursos Hídricos, senhor Pedro Chagas. Vamos aguardar, né? É tudo muito vazio, muito vago. E é um problema esse lixão em todo o estado. Hospital de Olhos Luiz Castelo Branco vem buscando novas tecnologias com equipamentos de ponta e uma equipe especializada capaz de diagnosticar e tratar qualquer doença ocular.
referência em cirurgia da catarata. Nós temos doutora Mariana Romualdo, sempre à sua disposição, ela é especialista em retina. Doutor Paulo Henrique sempre está conosco, esteve segunda-feira, inclusive. Você pode marcar 999-33-4347. Doutor Luiz Castelo Branco também, sempre que arranja um tempo, né? Porque ele viaja vários municípios com esse empreendimento que deu certo, Maranhão e Piauí. E aí ele encontra a agenda, encaixa aqui em Codó, a gente anuncia, inclusive as cirurgias. Mas se você já quer se adiantar, marca agora 999-33-4347. 999-33-4347. Bota na tua agenda. 999-33-4347. Faça seu agendamento com antecedência para o Hospital de Olhos Luiz Castelo Branco, que hoje, relembro, está com o nosso doutor Vitor Monteiro, gente. Ele cuida de endoscopia, faz colonoscopia, cirurgia geral, é com ele. Se você pode, você deve ir agora mesmo ao nosso endereço, que fica na Avenida Doutor José Anselmo, 1355B, bairro São Benedito, cruzamento ali com a Maria Alice Machado. Colonoscopia hoje o dia todo, endoscopia com o doutor Vitor Monteiro. Aí não tem negócio de engasgar, de ver isso acontecendo, borracha entrando. Não, aqui é tratamento especializado, você nem vê quando esse exame é feito. Pode acreditar. Sublime é sublime, tem que ser respeitado. Hoje é dia de doutor Ibélio Brito, cardiologista. Terça-feira, doutor endocrinologista conosco também. Você pode, doutor Roberval Leite, pode marcar agora, não perde tempo não. 98803-1379. Na Sublime é muito bacana porque a gente tem clínica geral, toda sexta-feira a gente tem. Nós temos cardiologista, como temos ontem, tivemos ontem, temos hoje para você. Nós temos endocrinologista toda terça-feira, 98803-1379. Nutrólogo, ortopedista, doutor Luiz Filho vai estar conosco amanhã. Nós temos neurologia, sempre anunciamos aqui, sempre anunciamos. Nutricionista, doutora Mária Coelho, duas fonoaudiólogas. Tratamento de feridas com o doutor Wanderson Leitão, que a gente já teve essa semana. Iniciamos a semana com ele. Ultrassonografia, doutor Dilbrini Alves está com a gente. Deixe-me ver aqui outro serviço que é muito bacana. Laboratório de análise clínica, sempre, sempre a gente tem à disposição aqui na Sublime, de segunda a sábado. Tratamento odontológico especializado em Timbiras. Gente, a Sublime é completa. Marque agora, 98803-1379. 98803-1379. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Vamos a Caxias, mas com o Jardel Almeida. Antes eu quero falar com você que está comigo aqui pelas nossas emissoras de Tutóia. São duas emissoras agora, Tropical FM e a FM agora do meu amigo Verdinho, rapaz. Grande abraço, hein, Verdinho? E obrigado também ao capitão Hamilton Tavares da Tropical FM aqui de Tutóia. Notícia interessante aqui, um ladrão de motos foi capturado por populares na zona rural de Tutóia, povoado Santa Luzia dos Mendes. Isso rolou na segunda-feira, tem uma foto do cara, ele tá bem machucado, cheio de areia e amarrado as mãos e a corda também tá no pescoço. Não mataram o cara não, tá bom? As informações é que o cidadão, que não teve nome revelado, é de Paulino Neves. Olha aqui, a gente tem uma emissora também, Paulino Neves. Nos últimos dias, o número de motos roubadas na região disparou. Sob pressão dos moradores e muita taca também, o ladrão entregou alguns nomes que também participaram das ações criminosas, ou participavam. A Polícia Militar agora deve prosseguir com as investigações para tentar recuperar as motos roubadas, diz aqui a reportagem do Rui Mídia. Na verdade, quem vai prosseguir é a Polícia Civil aqui de Tutóia, né? A Militar no apoio, porque é polícia ostensiva, mas ambas vão cuidar do que está acontecendo aqui em Tutóia. Que bom! Esse rapaz pegou uma lição, escapou por pouco de um linchamento, foi entregue à polícia em Santa Luzia dos Mendes, área aqui de Tutóia. Deixe-me ir agora a Caxias,
Quem vem de lá é o querido Jardel Almeida. Deixa eu ver a manchete dele aqui. Caxias e Aldeias Altas recebem observação astronômica gratuita por meio da Caravana do Luar do Sertão. Será aberto ao público. Os detalhes com Jardel Almeida. Caxias e Aldeias Altas vão receber entre os dias 12 e 14 de novembro a Caravana Luar do Sertão. Projeto que oferece observações astronômicas gratuitas para a comunidade. A caravana é uma iniciativa nacional financiada pelo CNPq e idealizada pelo professor Sérgio Scarano, da Universidade Federal de Sergipe. O projeto conta com o envolvimento do professor Ronilson Pinheiro, do IFMA Campus Caxias, e o gestor do Centro de Referência de Colinas, que integra a equipe de execução. O evento permitirá a visualização de planetas, estrelas e da Lua, uma oportunidade de aproximação com a ciência, e será realizada com apoio da Universidade Estadual do Maranhão e as prefeituras de Caxias e Aldeias Altas. No dia 12, terça-feira, a programação começa no IFME em Caxias. No dia 13, o projeto estará em Aldeias Altas, retornando a Caxias no dia 14, com atividade no Mirante da Balaiada, entre as 4 da tarde e as 10 da noite. A entrada é gratuita e aberta ao público em geral. O projeto promove observações astronômicas em 30 municípios do Nordeste. No Maranhão, apenas Caxias e Aldeias Altas foram contempladas. Segundo o professor Ronilson Pinheiro, um dos idealizadores, a intenção é aproximar as pessoas aos mistérios da Via Láctea, para que reflitam sobre a nossa posição no universo e estimular o interesse pela ciência em todas as idades. De Caxias, Jardel Almeida. Excelente iniciativa. Obrigado, Jardel, por tua informação. Programa. A conversa é com a Célio Trindade. Já já tem Silvia Munhato com um assunto que interessa a todos vocês, a todos nós. Você gosta de doce, né? Produzido artesanalmente em casa. Doce de leite, doce de abóbora. Você gosta ali, por exemplo, de uma conservazinha. Legal, né? Conserva. Queijo produzido em casa. Nós vamos falar sobre o afrouxamento, a flexibilização do controle sanitário desses produtos alimentícios para justamente aumentar. Porque quando o governo aperta, dificulta a produção de muita coisa que é boa. Não é verdade? Já já, a Silvia Munhato com a gente. Porque agora eu preciso falar que se você quer uma internet de verdade, de qualidade, você chama a Kaweb. Até 600 megas, para você que ligar agora de Timbiras. Vou passar um zap para nós. 981338612. Só R$39,90 a primeira mensalidade, até 600 megas na sua casa. Para você que mandar um zap para nós agora pelo 981697800 Codó. 981697800. Só R$39,90 a primeira mensalidade, com a melhor internet da região desde 1999. Quem tá na Sublime tá no melhor lugar para cuidar da sua saúde. Hoje é dia de oftalmologista, Dr. Carlos Coelho. Nutricionista, doutora Mayra Coelho. Fonoaudiólogas, doutora Raniele Barbosa e Alaiana Lima. E hoje também tem cardiologista, doutor Ibélio Brito com a gente. Oftalmologia com Dr. Carlos Coelho e cardiologia com o doutor Ibélio Brito. Amanhã é ortopedista, doutor Luiz Filho. Teremos também ultrassonografia com o doutor Gilbrini Alves. Doutor Gilbrini Alves estará conosco, nutricionista e fonoaudiólogas também amanhã, quinta-feira, na Sublime. 98803-1379 é o telefone que você deve ligar ou ir direto para a rua Cônego Mendonça, 314, Centro de Codó. Varejão São Luís, o baratão da cidade, tudo em confecção, cama, mesa e banho, neste momento à sua disposição, loja aberta, toda ela climatizada, pode estar 40 graus lá fora, dentro da Varejão São Luís, é o melhor clima possível. Tudo em até 5 vezes em qualquer cartão, sem acréscimo de absolutamente nada, moda praia, moda fitness, malas para viagem, lindas toalhas, capas para sofá, mosquiteiro, todo tipo de roupa para você que está acima do peso, é aqui na Varejão São Luís. Comissão aprova projeto que flexibiliza controle sanitário de produtos alimentícios artesanais. Presta atenção nisso, você gosta do doce, da produção do queijo,
E se arrochar é ruim ou é melhor para você? Atenção nessa reportagem. A Comissão de Agricultura da Câmara dos Deputados aprovou o projeto que prevê regras especiais para o controle sanitário e o comércio de produtos alimentícios da agricultura familiar, como doces, queijos e bebidas. O principal ponto da proposta é isentar de autorização governamental prévia a fabricação, distribuição e venda desses produtos coloniais ou artesanais, desde que cumpridas algumas regras. Pelo texto, poderá haver fiscalização sanitária sobre os alimentos, mas ela será prioritariamente orientadora. O deputado Alceu Moreira, do MDB do Rio Grande do Sul, que relatou o projeto, acredita que esta é a melhor solução. O meu doce de abóbora, o meu queijo, o doce X de cada lugar, a conserva que nós fizemos em vários lugares do país, ela tem um manejo específico daquela localidade. Se tu colocar uma legislação industrial sobre ela, tu acaba definitivamente com essa cadeia curta. O projeto prevê que a dispensa de autorização governamental dependerá do cumprimento da lei e de normas relativas à produção, ao controle sanitário e às boas práticas de fabricação. Os agricultores familiares deverão efetuar o registro eletrônico automático de cada produto junto à Secretaria de Agricultura do município e capacitar o profissional responsável por produtos que apresentem risco sanitário relevante, ou seja, alimentos mais suscetíveis à deterioração ou contaminação por micro-organismos. A proposta que flexibiliza o controle sanitário de produtos alimentícios artesanais será analisada agora pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara. Da Rádio Câmara de Brasília, Silvia Munhato. Muito obrigado a Silvia Munhato, repórter direto de Brasília conosco. Já já tem Elson Supapinho e também o Cristiano Dias. Vamos dar um giro com os nossos repórteres pelo Maranhão. Elson Supapinho, direto lá da região Tocantina. Nosso querido Cristiano, ali da região do Médio Mearim. Se tiver tempo, ainda tem ainda o assunto lá da região do Médio Mearim com Antônio Filho, hein? Giro geral com os nossos repórteres daqui a pouco, em nome de Lojas Tropical. Mania de preços baixos. É ferro de engomar, roupeiro, guarda-roupa, bicicleta. Nós também temos triciclo, ventiladores, tanquinho, máquina de lavar, fogão, geladeira, bebedouro. Tem de tudo nessa loja tropical pelo menor preço de Codote, Miras, Coroatá, Gonçalves Dias, Dom Pedro e Pio 12. Não perca a oportunidade de fazer o melhor negócio da sua vida nesta quarta-feira dentro de uma Tropical. Atenção, emissoras. Hora do intervalo. A conversa é com a Célio Trindade. Volta já. Entendemos a sua necessidade. Estamos há mais de 20 anos conectando a população de Codó, Timbiras e quilômetro 17 à internet. Na Caweb, você faz o seu plano de 50 a 1000 megas e diz como quer pagar. Planos que vão atender desde a sua residência ao seu negócio. Temos o melhor suporte disponível a você, cliente amigo, de segunda a sábado, de 7 às 18 horas. Entre em contato conosco agora mesmo pelo número 0800 099 0202 ou pelo nosso WhatsApp 981697800. Caweb, quem usa aplaude. Caweb, o melhor provedor da região. Caweb, a sua melhor escolha. De volta, segunda-feira, eu juro que pago. É porque eu perdi a fatura. Aí depois eu fiquei sem dinheiro. Como é que envia? Você tem internet? Não, passe mais por isso. Mais uma vez a Flashnet sai na frente e agora lança
o aplicativo da Flash, que com ele você vai ter acesso à segunda via de fatura, à liberação por confiança, que nada mais é do que a promessa de pagamento. Você vai poder também fazer a abertura de chamado, além de poder também visualizar o seu plano de internet. E aí, falta o que para você entrar para melhor? Só vem! Há 13 anos, a Clínica Máximos iniciava sua jornada. Promovendo saúde e bem-estar a toda a população codoense. Hoje, somos referência em fisioterapia e pilates na cidade. Sobre a liderança do empresário fisioterapeuta Rony Queiroz, estamos orgulhosos em anunciar nossa ampliação. Mais espaço significa mais serviços e tratamentos inovadores para você. Com profissionais qualificados e equipamentos de última geração, garantimos a qualidade em cada atendimento. Seu bem-estar é nossa prioridade. Agradecemos a você, nosso paciente e amigo, por nos apoiar ao longo desses 13 anos. Juntos, continuaremos promovendo uma vida saudável e feliz. Seja parte dessa nova fase da Clínica Máximos. Venha conosco nessa jornada de sucesso em busca de mais qualidade de vida. Vestibular Infinity Codó. A sua preparação com excelência para os principais vestibulares do Brasil. Aulas 100% presenciais. Turma exclusiva para medicina. Turmas manhã, tarde e noite. Temos descontos para alunos da rede estadual e para a sua nota do Enem. O Infinity também prepara você para concursos públicos. Nossa turma de conhecimentos gerais está com inscrições abertas. Não espere o edital sair. Se prepare com antecedência. Infinity Pré-Vestibular Codó. Educação com excelência para grandes conquistas. Avenida Maranhão, número 600. Contato pelo 999-8444-7241 ou pelo Instagram, @ Infinity Vestibular. Você quer sentir como nunca se sentiu antes e ver o mundo de uma forma como nunca viu? Então venha para a Ótica HP. Aqui temos estilo, qualidade e excelência. As melhores marcas em um só lugar. Na Ótica HP tem um modelo para cada ocasião. Lindos óculos de sol, óculos de grau, armação e lentes de contato. Temos ainda uma seção exclusiva de óculos femininos e lindos relógios masculinos e femininos de marcas renomadas. Para nós, você é mais que especial. Temos consulta todas as segundas-feiras, a partir das 14 horas. Na compra do seu óculos, a consulta é grátis. Ligue 98203-1840 e agende sua consulta. Nós temos as melhores marcas, nós temos as melhores formas de pagamento. À vista, ótimos descontos. Aceitamos todos os cartões. Ou, se preferir, temos nosso crediário próprio. Ótica HP, a melhor para você. Praça Ferreira Baima, 529. Promoção de internet. Eu vou querer. Basta assinar aqui. Eu quero sair! Só daqui um ano ou paga multa. Quem entrega o que promete, não te prende. Na Regional Telecom, não tem contrato fidelidade, nem pegadinhas. Confiamos na nossa internet e garantimos a melhor conexão. Instalação grátis, roteador Wi-Fi 6 e mensalidade com 30 dias. Regional Telecom, vai de regional! Ô, ilusão, ainda tem esse monte de multa pra pagar. Olá, eu sou Leandro de Sá e quero apresentar para você o Hospital São Pedro, o mais completo e moderno de Codó. Aqui temos a mais completa equipe médica com mais de 30 especialidades e a tomografia mais moderna da região dos Cocais. Eu sou médico neurocirurgião. Eu atuo tanto no atendimento de adultos, crianças. Na parte do atendimento adulto, a gente faz atendimento de diversas patologias, desde dor de cabeça, que é a cefaleia, doença de Parkinson ou algum outro tremor. São várias patologias ali que a gente pode estar realizando o atendimento na faixa etária adulta. Na faixa etária pediátrica, a gente já faz atendimento
dos diversos transtornos do meio desenvolvimento, que aí inclui transtorno do espectro autista, TDAH, que é hiperatividade, atraso na fala, e diversos outros transtornos ali que podem ocasionar algum tipo de atraso ali no desenvolvimento da criança. A equipe multidisciplinar, ela vai ser essencial para que a gente consiga obter ali um resultado satisfatório, né? E aqui a gente tem toda a estrutura. Tem tomógrafo, exames laboratoriais, eletroencefalograma, exames da parte cardíaca. Então a gente tem toda a estrutura ali para que a gente consiga entregar o máximo de qualidade ali no atendimento ao paciente que precisa de algum... que sofre de algum transtorno ali do desenvolvimento, né? O Hospital São Pedro tem um compromisso em cuidar bem de você aqui em Codó. Estamos na rua Márcio Rodrigues, 1818, no bairro São Pedro. Quando foi que você chegou à conclusão de que investimento não funciona? Quando foi que você deixou de investir nos seus sonhos e nos seus projetos com medo de falhar? Qual foi o ponto de partida para pensar que o sonho da casa própria ou da viagem tão desejada eram muito distantes? Ou que você preferiu apostar em outras formas de investimento consideradas seguras, mas com altas taxas de juros e muita burocracia? A gente não sabe, mas a gente garante que o consórcio Canopus é sim um investimento seguro e rentável, com parcelas que cabem perfeitamente no seu orçamento mensal. Comece já a investir no seu futuro com agilidade, flexibilidade e muita segurança. Afinal, ele não demora. Consórcio Canopus. Quando a gente planeja, a gente realiza. Olá, mulheres! Como ginecologista, eu sei da importância de cuidarmos da nossa saúde para prevenir possíveis doenças. E para incentivar ainda mais esse cuidado, no mês da mulher, estamos oferecendo um combo promocional imperdível. Aproveite essa oportunidade, agende a sua consulta e garanta o seu pacote completo. Vamos juntas para uma vida mais saudável e plena. Esse atendimento humanizado que o Centro Médico Rádio Imagem tem com a população e sempre oferecendo atendimento humano, é importante para o atendimento da população, Ari? Com certeza, eu sempre falo que hoje o Centro Médico Rádio Imagem existe devido a você, amigo e cliente, porque sem vocês nada estaria acontecendo. Sempre dedicamos aí o nosso melhor, né, para nossos amigos, nossos clientes, e também investindo pesado na parte de tecnologia, porque hoje o que a gente preza, qualidade. Como eu sempre falo, às vezes você costuma pagar mais barato, mas não tem um diagnóstico preciso realmente que você precisa, né? Então, você que não conhece o Centro Médico Rádio Imagem, venha conhecer, que é tudo para a sua saúde em um só lugar. Para finalizar o nosso bate-papo, a sua mensagem dos pais já passou, mas está valendo porque tem festa aqui hoje. Justamente, quero aqui mais uma vez parabenizar todos os pais da nossa querida cidade, parabenizar também meu pai, que acho que muitos sabem aí, né, que sofreu um acidente já 60 dias atrás, está em fase de recuperação em Teresina. Dizer que eu lhe amo, certo? E conte comigo, porque juntos somos mais fortes. Um grande abraço. Todo mundo quer uma chance de faturar uma graninha extra. Comprar sua casa própria, trocar de carro ou fazer aquela viagem inesquecível. Só na Brasil Esportes você concorre a prêmios de até 300 mil reais. É isso mesmo, 300 mil reais pra você mudar de vida. Brasileirão, campeonatos europeus, UFC e muito mais te espera. Acredite no seu palpite e aposte com responsabilidade. Brasil Esportes, esporte é tudo. Voltamos a apresentar A Conversa é com a Célio Trindade. Jornalismo moderno com o essencial da informação. De volta para todo o estado do Maranhão, o programa Conversa é com a Célio Trindade, indo direto para a região de Itapecurumirim. Plantão policial de lá. Homem é preso por assalto, desacato e resistência à prisão. Isso aqui estava feito capeta, rapaz. Foi, não tem jeito não. Quando a PM chega... Mulher é vítima de violência doméstica em Itapecurumirim. A reportagem
é de Cristiano Dias. Fala, Cristiano, seja bem-vindo, meu amigo. Olá, meu cara Célio Trindade e amigos do programa Conversa com a Célio. Cristiano Dias trazendo o destaque das informações aqui na região de Itapé-Curumirim, cidades vizinhas. A equipe da Força Tática tomou conhecimento através da Central de Operações de um assalto ocorrido na Rua Marina Luz, aqui na cidade de Itapé-Curumirim, onde o conduzido abordou as vítimas e, com grave ameaças, tomou o celular da vítima e seguiu rumo ignorado. Baseado nas informações das vítimas sobre as características do suspeito, a equipe da Força Tática fez várias incursões pelo centro de Itapé-Curumirim e lá conseguiu localizar o indivíduo hora após o crime, que, após confirmar com as vítimas através de fotos, foi dado voz de prisão ao suspeito, que no momento da sua prisão, a sua esposa começou a desacatar a equipe, desferindo palavras de baixo calão. Imediatamente foi dado voz de prisão e a mesma foi conduzido juntamente com seu companheiro à DP Regional de Itapé-Curumirim. Uma outra informação: a Polícia Militar recebeu uma denúncia via Central de Operações que, no residencial Milton Amorim, aqui em Itapé-Curumirim, um homem estava agredindo sua ex-companheira e que a PM, ao chegar no local, separou o casal, sendo que a mulher estava sem blusa e chorando, e falou que o autor da agressão a levou e estava apertando seu pescoço dentro do carro e deu soco no ombro. As portas da residência da vítima estavam quebradas e materiais jogados pela residência. Já o conduzido foi apresentado na DP Regional de Itapé-Curumirim sem lesões para as providências cabíveis que o caso requer. Com informações de Itapé-Curumirim Região, Cristiano Dias para o programa A Conversa é com a Célio Trindade. Valeu, muito obrigado ao Cristiano Dias. Obrigado pela gentileza da sua informação. Produtos de limpeza da marca Econômico é a limpeza que você precisa. Já comprou sua água sanitária Econômico hoje? É referência em alto poder de higiene, prática e versátil para qualquer tipo de tarefa, como aplicação em superfícies como mesas, maçanetas, até embalagens de produtos e também na desinfecção de alimentos. Eu falei, água sanitária da marca Econômico. No Hospital de Olhos Luiz Castelo Branco, você tem sempre à disposição Dr. Paulo Henrique, especialista em pterígio e catarata, doutora Mariana Romualdo, especialista em retina, Dr. Luiz Castelo Branco, ele que faz as cirurgias de catarata, referência há mais de 15 anos, no Maranhão e também no Piauí. Cuide dos seus olhos aqui no Hospital de Olhos Luiz Castelo Branco. A Célio me dá o endereço: Avenida Doutor José Anselmo, bairro São Benedito, cruzamento com a Maria Alice Machado. Nosso telefone é esse aí: 999-33-43-47. E hoje é dia de endoscopia e colonoscopia, cirurgia geral, com o Dr. Vitor Monteiro, no prédio do Hospital de Olhos Luiz Castelo Branco, cujo endereço eu acabei de falar. Bairro São Benedito, Avenida Doutor José Anselmo, 1355B. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Girando com os nossos repórteres, vamos agora para a região Tocantina. O governo do Maranhão lançou o programa Meu Celular de Volta, com o objetivo de devolver aparelhos roubados ou furtados aos seus legítimos donos. O primeiro ciclo de devolução já começou e traz mais de 500 aparelhos para São Luís. Elson Supapinho tem os detalhes direto de Imperatriz. Fala, Elson. Oi, Célio, tudo bem? Olá, você, audiência qualificada do A Conversa com a Célio Trindade. O programa Meu Celular de Volta começou na última quinta-feira, 7 de novembro, quando mais de 500 aparelhos roubados ou furtados foram devolvidos a seus proprietários originais. O evento ocorreu no ginásio Costa Rodrigues, em São Luís, e marcou a iniciativa inovadora do governo do Maranhão. Coordenado pela Secretaria de Estado de Segurança Pública e executado pela Polícia Civil, o programa tem como principal objetivo reduzir o impacto dos roubos e furtos de dispositivos móveis no estado. O governador Carlos Brandão destacou a importância do programa, que inibe o crime ao rastrear os aparelhos roubados e devolver aos seus donos. Não tenho dúvida que é um programa altamente tecnológico. A gente teve uma parceria com o estado do Piauí e a gente está expandindo isso para todos os municípios, começando aqui por São Luís, depois Imperatriz, e a ideia é chegar em todos os municípios, que é um projeto que vai inibir novos furtos, novos roubos, e com isso as pessoas vão ter mais garantias. É só ter acesso à polícia, fazer uma ocorrência, que seu celular vai chegar. Célio, durante dois mutirões realizados na Grande Ilha, mais de 2.000 pessoas foram intimadas pela Polícia Civil. Elas haviam registrado seus aparelhos como perdidos, furtados ou roubados, fornecendo o número e-mail
No boletim de ocorrência, isso permitiu que os agentes localizassem e devolvessem os aparelhos de forma segura aos seus donos. O secretário de Segurança Pública, Wilson Martins, ressaltou a importância de registrar o BO com o e-mail para que o rastreamento seja eficaz. É investimento na segurança pública através de tecnologia, portanto, é a tecnologia a favor da segurança pública para combater o crime. O programa, que já devolveu centenas de celulares, representa apenas o primeiro ciclo. E a boa notícia, Célio, é que ele será expandido. A partir de novembro, o programa Meu Celular de Volta vai se estender para Imperatriz e, em breve, para outros municípios do interior do estado. De Imperatriz, Elson Supapinho. Muito obrigado, Elson Supapinho, direto da região Tocantina, Maranhão, Imperatriz. Que legal, né? Você viu aí esse projeto que foi iniciado no Piauí, nós maranhenses copiamos e vem dando certo. Agora, governador, tem que trazer para o interior também, tá bom? Não pode ficar só na capital, não. No Piauí já está rodando no interior. Ladrão tem que saber que celular é coisa séria e cara, né? Tem muita vida de gente no celular hoje, precisa ser protegido. Vamos embora, Varejão São Luís, o baratão da cidade, corre hoje para ela. A número 1 em confecção, cama, mesa e banho. A número 1 em toda a linha fitness. A número 1 em moda praia. É Varejão São Luís. Quem tá lá nos recebendo com todo amor e carinho é ele. O homem que não dorme, vai em Fortaleza, São Paulo, Rio de Janeiro, onde tem coisa boa direto da fábrica. Quem traz é Luiz Carlos Moana para todo o público maranhense. Varejão São Luís, o baratão da cidade. Tudo em até 5 vezes em qualquer cartão, sem juros. 0000. Tudo com a qualidade que você precisa. É Varejão São Luís, o baratão da cidade. Quer comprar móveis e eletros? Não perde tempo, vá direto para Tropical, a loja número 1 do seu coração, que vende com o carnezinho do tempo do seu escranchavu. É aqui. Venha para Tropical agora comprar seu celular no carnezinho, compadre véi. É a gente que vende. Ferro de engomar, roupeiro, guarda-roupa, bicicleta. A gente tem também geladeira, batedeira elétrica, cafeteira, forno elétrico. É bebedouro, aparelho de som, caixa amplificada. Tudo que você pensar e precisar, uma vermelhona tem. É Tropical, número 1 em Codó, Timbiras, Coroatá, Gonçalves Dias, Dom Pedro e Pio 12. Logo mais em até 4 municípios. Se não, Nonato tá vendendo feito água no deserto. Tropical, mania de preço baixo. Sargento Evaristo. O Maranhão e o Brasil são destaques. No programa, a conversa é com a Célio Trindade. Conectado a mais de 50 emissoras em todo o estado do Maranhão, o programa Conversa com a Célio Trindade aciona agora. Antônio Filho, justiça determina retotalização de votos em Buritirana. Outros 13 municípios no interior do estado estão suspeitos de passar pelo mesmo procedimento. Ou suspeitos não, né? Estão sujeitos a passarem pelo mesmo procedimento. Quem conta é ele. Fala, Antônio. A pedido do Ministério Público, a Justiça Eleitoral determinou a retotalização de votos das eleições do município de Buritirana por conta de um erro no número de cadeiras para o cargo de vereador. Com base nos dados do Censo do IBGE de 2022, que apontam uma população de 12.918 pessoas, o município só pode ter 9 vereadores, de acordo com a legislação vigente. No entanto, a Câmara errou ao informar que haveria 11 vagas para o posto de representante do Legislativo Municipal. A decisão foi motivada após uma representação do promotor eleitoral Osian Bezerra Pinho Filho. O juiz da 58ª Zona Eleitoral deferiu em caráter liminar a retotalização dos votos das eleições do município. De acordo com a Constituição Federal, só são permitidos 9 vereadores para cidades com até 15 mil habitantes. O Ministério Público solicitou o recálculo dos coeficientes eleitoral e partidário para o cargo de vereador, ajustando todas as fórmulas matemáticas ao número correto de 9 cadeiras do Parlamento Municipal. A decisão também determina a divulgação de um novo resultado com os vereadores eleitos, em conformidade com um parâmetro constitucional visando evitar a diplomação
e gastos públicos indevidos. Outros 13 municípios no interior do estado estão sujeitos a passar por esse mesmo procedimento. Alto Alegre do Pindaré, Bom Lugar, Cajapió, Codó, Joselândia, Lago Verde, Magalhães de Almeida, Nova Olinda do Maranhão, Santo Amaro, São João do Caru, Vargem Grande e Zé Doca. Com informações do interior do estado, Antônio Filho. Valeu, vamos continuar acompanhando. Muito obrigado pelas suas informações, meu querido Antônio Filho, homem que comanda aí a região do Médio Mearim, que está comigo por várias emissoras, 93 FM Bacabal, Alternativa FM 94.1. Grande abraço, rapaziada, aqui também em Lago da Pedra, pela Tropical. Alô, Raimundo Moura. Grande abraço a todos aqui de Lago da Pedra. Sem mais tempo para nada, agradeço aos nossos patrocinadores, produtos de limpeza da marca Econômico, Sublime, nosso mini hospital, Tropical, mania de preços baixos, Varejão, São Luís, o baratão da cidade, Hospital de Olhos Luiz, Castelo Branco, há mais de 15 anos sendo referência em cirurgia da catarata em todo Piauí e Maranhão, e Caweb Fibra Ótica. Liga agora 0800 099 0202 que a sua primeira mensalidade é só R$39,90. Tchau, até amanhã. Atenção, emissoras. Encerra-se neste momento a rede de transmissão do programa A Conversa é com a Célio Trindade. Obrigado e até o nosso próximo encontro.